os gols do último confronto, empate 2-2. Olha o lançamento, a posição é legal, vem a Desportiva dentro da área, batida por baixo! Vem Valber, perna esquerda pra bola, pra bater pro gol! Golaço! Gol! Espetacular na cobrança! No 40 ainda, de... Foi curtinho, com Wesley. Devolução pro Christopher, foi curta. Christopher de novo pra bater pro gol! Golaço! Canteiro que foi curto, ó. A devolução do Wesley foi estranha, mas foi inteligente para tirar o pichote. Enfiou o pé direito sem chance alguma pro Jordan. A bola morre na bochecha da rede, ó. Uma sapatada! Não deu pro Jordan. Empata o jogo, ativa no finalzinho do primeiro tempo. Na bola parada. Ali para a bola o Valbinho, pode se redimir daquele pênalti perdido e é ele quem vem para a bola. Quatro homens na barreira, Valber, perna esquerda no cantinho, golaço! Para se redimir do primeiro jogo do pênalti perdido, a batida foi perfeita, foi no ângulo. E a Locomotiva ampliou logo aos 12 minutos. Wesley lançou Magno na ponta direita, o lateral cruzou para Marcudinho, próximo à marca do pênalti. O camisa 11 fez um corta-luz, a bola sobrou livre para Tener bater de primeira e acertar o canto superior esquerdo, sem chance para o goleiro Diogo. 2-0.